Olá galerinha do canal Alex Lima Rural, estou aqui com o nosso amigo Naná, o rei da multiplicação, né? Do canal Nordestino da Roça. E vamos apresentar para vocês aqui esse pássaro aqui. Ontem à noite vieram me chamar aqui em casa para dar esse pássaro aqui. Não sei nem o nome desse pássaro direito, né? É, quem souber aí no canal, vá, passa a informação, olha aí. E a gente vai estar fazendo a soltura dele, né, aqui, né? Vai fazer a soltura dele aqui, diretamente aqui ao vivo do nosso criatório, do nosso irmão Alex, né? Divide também que é uma ave silvestre. Bota essa bicha pra lá, que o bicho tem um bico, parece uma agulha. Parece uma agulha, tô com medo de vir no meu olho. É, e antes disso, eu quero pedir a vocês aí pra se inscrever no canal, pra estar nos ajudando, né? E se inscreve, ativa o sininho, compartilha. E lembrando que a gente também, o canal é prevenção, né? A gente prevenção, preservação, não é prevenção. É prevenção também. Preserva a natureza. Preserva a natureza, né? Dá, né? Porque também já teve até a ocasião aí de nós estar mostrando a soltura de uma cobra, né? Que, querendo ou não, é uma... Era perigoso, né? É um inseto, é perigoso, mas está no habitat dele, nós temos que respeitar também. É, já que adquiriu isso aí através de uma pessoa que trouxe, até mesmo com o intuito do irmão Alex criar, mas o mesmo não quer criar não essa ave, porque nós não sabemos também a forma animal silvestre, correta, né? É um animal silvestre, né? Ele vive mais solto na natureza. Na natureza ele vai saber se cuidar. Melhor. E a gente não sabe nem o que fazer, né? E automaticamente não está machucado, totalmente bem de saúde. Então, soltando ele, ele vai viver no habitat dele e até mesmo pode até encontrar os parceiros dele, né? Agora eu quero que tu pegue nas duas pernas dele, Nanau, e pegue na cabeça dele pra tu ver a espessura, o tamanho que ele é. O tamanho que ele é, né? É um animal de pescoço longo mesmo. É longo, comprido o pescoço dele e o bico, ó, nem se fala, né? O bico é muito pequenininho, ó. Cuidado, um cara, uma agulhada dessa medo aqui. Então a gente vai estar soltando. Eu vou pedir ao nosso amigo Nanau, eu vou estar virando a câmera aqui, eu estou pedindo ao nosso amigo Nanau pra eu colocar aqui em cima da... Do corpo, peraí, bota agora não, que eu vou estar girando a câmera aqui para pegar mais o foco, né? Tô entendendo. A soltura dele, né? Que a gente quer ver, preservar também. Então o canal vem trazer esse tópico aí, essa grande valia para vocês que são público de casa, né? Chegar um animal que você não conhece, não tente criar, porque vai acabar ele morrendo, né? É morrendo. Então se nós puder soltar ele ali na natureza, no habitat dele, vai conseguir achar as comidas adequadas, de modo que o mesmo vai se procriar, né? Proliferar em nome de Jesus. Daqui um dia nós temos uma geração dessa família aqui. Conhece, Jona? Conhece esse bicho aí, esse passarinho que passarinho é? Pronto, a gente quer saber o que passarinho é. Nós não sabemos o nome da raça, então nós devemos ficar querendo criar, né? Então vou girar a câmera aqui. Ao vivo e a cores aqui você só vê para você ver o Alex soltura, né? Mural, viu? Vamos lá. Nosso amigo aqui. Nosso amigo Jonas, né, Jonas? Jonas, né? Teve falando que essa ave é conhecida aqui no nosso interior por pesca-peixe. Frecha-peixe. Frecha-peixe. Olha o bico do menino. Como uma piaba moada. Parece, né? Uma frecha. Como uma piaba moada. Parece aqueles animais que entram frechando no mar, no oceano, né? Ele fecha o peixe, a piaba. Mas também, já está explicado também. É um pescador de alto padrão. Olha o bico. Está aí diretamente aqui do canal Alex Rural, né? Nosso amigo Alex Lima. Pedi a nossa amiga aqui. Que é uma ave totalmente no padrão, está bem de saúde. Ela vai estar fazendo a soltura dela aqui ao vivo, para você ver diretamente do canal. Não, fica assim. Alex Lima Rural. Alex Lima Rural. Vamos lá, não. A soltura do pesca-peixe. Deixa ela no teu dedo. Aí galera, coisa linda, foi-se embora. É que ele reparou na voz agora. Agora a gente não vai poder mais ver, né, Nenão? A gente não vai poder mais ver mais, mas esse é o canal Alex Lima Rural. É prevenção também, a gente previne as coisas, né, Nenão? Prevenir, né? Prevenir. Que a natureza se prolifere da forma correta. É isso aí. Então a forma correta é deixar um animal silvestre que nós não entendemos dele, nós não sabemos os conceitos de módulo de cuidar, nós deixamos ele viver da forma correta, que ele tem que viver com as próprias vidas, né? A saúde dele mesmo. Ele ali vai na natureza e não se progride. E se Deus é por nós, não? Quem será contra nós? Que todos com Deus em nome de Jesus. E daqui a pouco vai ter mais apresentação aí, diretamente então, do canal. Deus abençoe a cada um de vocês aí em nome de Jesus aí. Amém.